Fala galera do canal NotoGame 12, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje a gente vai jogar o robô do diamante, Reno Stickman. Eu vou traduzir as vozes de novo. De novo. Desse daqui. Já tenho todas as medalhas desse aqui também. Bora começar. Vou traduzir, hein? A partir de agora, esse diamante aqui está agora em exibição no museu. Está aberto. Não. Ah, que sorte, uma moeda. Eu fui no restaurante essa noite. Pô, sério? I'm a dying, I'm a dying, I'm a dying, I'm a dying.
Creeper. Eu posso te dar alguma coisa? Ataque. Atira, atira. Come look at this. I'm getting chaos readings at 10.6. It's coming from the museum. Like, over 9. Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal. Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Who's watching TV? Get back to work! Ehi, non la metti lì!
acaso vocês viram o meme que eu vi? Ah, acho que sim, chama segurança inteira. Hã? Hã? Parada aí! Não mais nenhum movimento. Essa noite eu fui no restaurante. Oh, sério? É. Deixa eu ver uma coisa. Ser o guarda noturno é meio difícil. De vez em quando acontece a... Ah, mano. Vai, chega na perna. Ai, Jolene! Oficial deitado, eu repito, oficial deitado. Senhor, pode ter suas mãos pra cima agora! Se você não cooperar, eu serei obrigado a te atirar. Se não me dá outra escolha, senhor. Senhor, bota suas mãos na... Hã? Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E falou, pessoal! Eu só vim relembrar. Vocês sabem que o coronavírus está no ar. Então, passem álcool em gel.